Vamos começar essa receita com 8 ovos aqui. Eu tirei a gema de 4 e os outros 4 piquei tudo aqui. Venho com um garfo amassando toda essa gema. Quero fazer uma pastinha disso daqui. Nessa misturinha eu entro com aproximadamente 4 colheradas bem servidas de maionese. E a gente vem misturando tudo isso daqui, ó, tá? Vem amassando, amassa assim mesmo, ó, para ficar bem uniforme essa maçona aqui. Ela vai começar a ficar amarelinha. E esse processo é muito importante você fazer para essa receita aqui. A minha batata eu cozinhei em água apenas com sal. Cortei ela, ó, cubinho bem pequenininho. Tá? Tenho duas batatas aqui. O restante daquele ovo, tenho 4 ovos aqui. Tenho vinagre balsâmico, gente. Difícil às vezes você usar vinagre balsâmico na tua casa, mas para essa receita ele dá um toque muito especial, tá? Se não tiver o balsâmico, tudo bem, pode utilizar o vinagre que você tem na sua casa aí. Eu tenho aproximadamente uma colher de sopa de vinagre. Cortei aqui 150 gramas de bacon, cubinhos, fritei ele. Tá até com a gordura aqui, ó. Mostra aqui, Pimentinha. A gordura do bacon. A gordura também é sabor. E a gente vai colocar tudo de uma vez aqui. Hoje nós estamos fazendo uma maionese de batata e bacon que você vai amar. Cheiro verde ou coentro. Você escolhe qual que você quer. Eu vou colocar coentro. Vocês viram que eu não coloquei sal aqui e não coloquei também pimenta do reino, que é o que eu vou colocar agora, tá? O sal, o bacon já tem muito sal, então é bem importante que você veja se tá o sal, se tá salgado o suficiente para você, ou você põe uma pitadinha de sal exatamente neste momento aqui. Mistura geral. Vem misturando geral. Se você achar que tá faltando maionese, você pode pôr mais um pouquinho de maionese. Se você achar que tá faltando ovo, você pode adicionar mais um pouquinho de ovo. Essa aqui é uma receita muito eclética, que você pode colocar o tempero que você quiser, você pode colocar a quantidade que você quiser, que nem por exemplo aqui. Eu achei que tá faltando um pouquinho de maionese, tá? Então eu vou colocar mais uma colherada, totalizando 5 colheres de maionese bem servida aqui, tá? Aí, ó, mais uma. Fala lá se não é um espetáculo. Hoje uma maionese dessa com churrasquinho? Eita, não. Venha, inteira maionese. A maionese que as pessoas brigam nas festas para comer tudinho. Olha que coisa linda. O restinho do meu cheiro verde que eu tinha guardado aqui, a gente vem por cima dele aqui. E agora nós vamos provar, né? Você vem comigo? Vem cá. Vamos lá. Meu Deus do céu. Meu Deus, gente, não precisou de sal. A gordurinha do bacon que tempera já envolveu, já salgou toda a nossa maionese. A batata bem cozidinha, já tá salgadinha, então não precisei também colocar sal. Cheiro verde para dar aquela refrescância linda. Enfim, só sucesso, e vai ser sucesso assim também lá na tua festa, que você vai levar essa maionesona maravilhosa.